estamos agora com mais um Felipe Entrevista com a nossa Cláudia Salvador, a Edneia. Olá, Cláudia, tudo bem? Tudo bem. Tá feliz? Tá feliz de estar aqui? Tô muito feliz. Eu já encarnei o felino, você tá percebendo, né? Algumas perguntas pra você, mas primeiro eu queria que a gente se apresentasse um pouquinho pro público. Fala um pouquinho sobre você, quem você é, olha pra câmera. Então, eu sou a Cláudia, eu faço a mãe da Estefânia, a Edneia. Apesar do gato insistir em errar o meu nome, tenho um nome. Ah, tem? Qual que é o nome? Edneia. A Edivânia. Edneia. Esqueci o seu nome, desculpa. Edneia. Então, vou fazer umas perguntinhas pra você, tá bom? Mas primeiro, temos que anunciar que você está solteira. Então, a gente vai colocar aqui as suas redes sociais, tá bom? Pode colocar as suas redes sociais? Pode. Está solteira mesmo? Estou solteira, tá, há 9 anos. 9 anos solteira. Então, a gente corre lá, ó, ela tá disponível. Ela é exigente, viu? Não corre qualquer um, não. Isso mesmo. Queria que... Faz stories também. Não vai ter stories da Cláudia, né, Cláudia? Tá vendo, Cláudia? Claro, eu tenho... É discriminação. Discriminação. Calma, calma, que travou. Essas o processo horas... é lento, gente. Cláudia, eu sei que você também trabalha com outras coisas aí. E eu queria que você falasse um pouquinho do seu trabalho, do que você tem divulgado aí no Facebook. Eu vi que você tem feito vários vídeos que ficam muito divertidos. A gente tá tentando, né? Eu trabalho, além de eu trabalhar em casa de família, eu tenho um serviço que eu vendo produtos de limpeza. Eu e a Maria Laura, porque assim, foi mais assim para a Maria Laura não precisar trabalhar fora, porque ela estuda e ela faz a FEDO. Então a gente trabalha com produtos de limpeza. Daí a gente faz isso, a gente filma, a gente dança, a gente canta. Já começaram a faxina e não vieram aqui no Luz Produtos de Limpeza? Olha só que porquice. Ai, que tá isso! Me segue no Instagram, Laís, a blogueira finíssima e plena. Hoje eu tô falando, passando aqui pra dar um merchan pra vocês. Eu sou a palhacinha Luz, Luz de Produtos de Limpeza. Eu vim falar pra vocês da novidade do Luz Produtos de Limpeza. Depois que eu experimentei os Luz Produtos de Limpeza, dá até uma vontade de tomar um banho. Ô mãe, você tá falando com um boneco? Não é um boneco. O carnaval acabou e o Luz Produtos de Limpeza tá voltando com tudo também, hein, gente? Agora eu tenho um jingle que uma pessoa fez pra mim, dos meus produtos, fazendo a propaganda, que tá me ajudando muito. A gente vai colocar então um trechinho, né? Se você precisa de algo pro faxina, nós podemos ajudar você. Tudo para uma boa limpeza a gente tem. Vem pra cá para nos conhecer. Tem limpa alumínio, água sanitária, cloro, detergente e desinfetante. Uma variedade tão impressionante. O que você precisa vai encontrar, temos variedade para ofertar. Vai poder ficar nos produtos de limpeza para toda ocasião. Sua cozinha ou seu faxinão, com os produtos vai ser sensação. Luz Produtos de limpeza para toda ocasião. Sua limpezinha ou seu faxinão, com nossos produtos vai ser sensação. Agora me conta um pouquinho, da onde que veio esse nome? Foi a Maria Laura que escolheu. Foi? Foi. A gente tinha vários nomes, mas assim, ela achou que Luz seria assim, a luz pro fim do túnel. Então a gente deixou assim. A gente tem uma página no Facebook com esse nome, Luz Produtos de Limpeza, e tá aumentando. Tá aumentando cada vez mais, porque agora a gente tem mais produtos, a gente já tem o jingle, a gente fica lá na rua com o jingle ligado, a gente grava os vídeos às vezes, né, que aparecem. E passa, assim. Passa o seu endereço então pro pessoal. Então, a gente tá na rua Martin Luther King, número 239, no Jardim Mourisco, e dizer que a gente entrega nos bairros vizinhos. E quem quiser ir lá conhecer, fica à vontade, a gente está à disposição. Isso, gente, vai lá conhecer. Eu fiquei sabendo que você participou de um projeto lá no hospital, como que foi? Isso, a minha amiga que tem esse projeto,
E daí ela me convidou para participar. E como eu gosto muito disso, eu fui. Daí a gente visitou o asilo, o hospital, esses lugares assim, onde tem as pessoas doentes que precisam de ajuda. Porque muitas vezes o familiar põe no asilo e esquece de ir lá visitar. Então, nos dias de visita, a gente vai lá, alegra eles, cantam com eles, dançam. E eles gostam muito. Muito legal, né? E aí o projeto no hospital é diferente. A gente vai lá visitar os doentes que estão acamados, a gente pode entrar em quartos que eles não podem receber muita visita. É bem assim. E é bom. É gratificante pra gente também fazer esse trabalho voluntário. E você não achou um namorado? Não achei nenhum doente, nem um saudável. Gente, mas se vocês gostaram de mim, podem procurar. Pode manda mensagem. Tá ali, se ó. Eu não gostar, não responder, porque eu não gostei. Sim, exatamente. Você não tem Tinder? Não. Gente, não tá no Tinder. Então você não vai encontrar a Cláudia no Tinder, entendeu? Não. Então vai nas redes sociais dela mesmo. Se encontrar é fake. Se encontrar a Cláudia no Tinder é fake. É isso mesmo. Como foi pra você quando a gente te contou que a gente ia montar o Cláudia TV e pediu pra usar o seu nome como homenagem? Ah, eu fiquei muito feliz quando o José estava lá em casa e ele pensou assim rapidinho e falou que seria Cláudia, minha homenagem. Pra quem ainda não sacou, Cláudia. Cláudia. Maria Laura. Maria Laura é filha dela, tá, gente? Só pra contextualizar pra quem é um pouquinho lento. Você foi uma telespectadora, não? Telespectador, Cláudia. Você assistiu todos os vídeos no YouTube, você acompanhava semana a semana. E quando você começou a assistir, você imaginava que talvez você pudesse participar do último episódio? Ou você nem imaginou que a gente ia te convidar? Nunca passou pela minha cabeça isso. Quando vocês me convidaram, eu fiquei super feliz. Apesar da Estefânia ter falado da mãe, você não pensou que talvez ia retomar isso, né? Não achei. É porque a minha mãe sente muita dor e eu compro os remédios. Ai, ela faz tratamento? Faz. Com qual personagem você gostaria de ter contracenado? Com o Eduardo. Todo mundo quer! Como que você imagina que seria a sua interação entre a Edneia e a Eduardo? Ia ser bem maluca. É? Bem piradinha. Tem alguma coisa que se você pudesse mudar em relação à sua interpretação da Edneia nesse último episódio da primeira temporada, você mudaria? Não, acho que não. Foi perfeito. A única coisa que eu não gostei muito foi do cabelo loiro. Não, ficou meio estranho. Mas ó, gente. Quem sabe a gente mude alguma coisa essa temporada. Quem sabe nada, eu já escrevi. Qual foi o seu episódio favorito da primeira temporada? Eu gostei de todos, desde o primeiro até o último. Mas o que eu participei, fiquei mais feliz de ver e gostei bastante. Ai, que lindo! Eu só não gostei quando foi demitida minha filha. Você e tá a minha mãe? Sua mãe, Estefânia! Você vai chegar pra ela e falar, mãe, fui demitida. Você não gostou? Não. Não? Não. Você sabia, né, o que ia acontecer? Não. Não. Quando você assistiu, você sabia que ela ia participar, mas ela não tinha te contado, né, o que ia acontecer. Não. Pois é. Você sentiu no seu coração? Eu senti, porque eu achei tão assim, bonitinho, jeitinho. Eu sou mãe coruja, dá licença? Calma, minha filha, vai dar tudo certo. Então, gente, foi isso. Essa foi a nossa entrevista com a Edneia. Acertou meu nome. Acertei! E com a Cláudia Salvador, né? Então, até a próxima entrevista. Beijos. Mande beijos. Muito obrigada. Gente, que vergonha.